galera. Fecha de Morador de Navegante, Vinha das Flores. Porta de Paco de 8 metros. Próxima chegada, primeiro lugar Imperador. Segundo lugar o Patrimônio Urbano, o Benedinho. Terceiro lugar Novo Universo. A vida tá boa, galera, aqui. A vida tá boa. Imperador acabou de passar o pano. Aí primeiro lugar. Acabou de passar o pano novo, galera, Imperador mais uma vez. Já chegou aí a gente navegando, Vinha das Flores, correndo de Paco de 8 metros. Primeiro lugar Imperador. Segundo lugar, o Patrimônio Urbano, o Benedinho. Terceiro lugar Novo Universo. A briga tá boa, galera. Imperador tá conseguindo mais uma vitória. O motor aí é um Mega, né? É um Mega aí, né? É não?